can't stop now. Don't you know I ain't never gonna let you go. Don't go. Americana. Um toque ligeiro pro gol. Está aberta a contagem no estádio Nicolau Alaion. 24 Bruno. Minutos, o tempo do gol. O gol é seu, Bruno, número 16. Coloca a bola no fundo da meta do goleiro Agenor, fazendo 1 para o Rio Branco, 0 para o Internacional. É, e o Bruno estava lá para completar pro gol, já que a jogada do Internacional no meio-campo.
can't stop now, don't you know?